Pega duas funções definidas no intervalo AB, integráveis, tais que f de x é igual a g de x, exceto num número finito de pontos. Tá, dá para imaginar essa situação? Tem duas funções que são ambas integráveis e o gráfico delas é igualzinho, exceto num número finito de pontos onde o valor da f não necessariamente é igual ao valor da g. Tá bom? Então, se você desenhar o gráfico, é quase o tempo todo os dois gráficos passam exatamente um em cima do outro e num ponto ou outro um cara dá um pulo. Tá bem? O que você acha que dá para dizer em relação às integrais de f no intervalo AB e a integral de g no intervalo AB? Se os gráficos delas são quase iguais o tempo todo, o que você espera que aconteça com a área embaixo do gráfico? Vamos pensar intuitivamente. Aonde que... Pensa assim, qual que é a área da região onde f de x é diferente de x? É um número finito de pontos. Então, se você for pensar lá na... Bem intuitivamente aqui, tá? A soma de Riemann lá, os valores da f e da g vão ser diferentes num palitinho de área zero, né? Porque o delta, é só um ponto onde ela é diferente, depois um outro ponto onde uma é diferente da outra. Então, vamos dizer, o que você estaria somando um número finito de retângulos de área zero, entre aspas. E, portanto, você não espera que isso contribua para a área do gráfico, você espera que essas duas integrais sejam iguais. Mas aí você podia pensar desse jeito e falar, bom, então na soma de Riemann o que eu estou fazendo é somar um monte de palitinhos de área zero. Então eu estou somando um monte de zeros, por que a integral não dá zero, né? Às vezes dá um número. Porque não é isso que a gente está fazendo. Esse é só um modelo bem intuitivo. Então vamos tentar demonstrar esse fato de uma maneira relativamente simples. Faz o seguinte. Considera a função f de x menos g de x, tá? A diferença entre as duas funções. O que você pode dizer? Com certeza, h de x é integrável? É integrável por quê? Porque f é integrável, g é integrável. A diferença de integráveis é uma função integrável. Quanto vale h de x na maior parte dos pontos? Zero. Por quê? F e g são iguais, exceto no número finito de pontos. Então, h de x é igual a zero, exceto no número finito de pontos. O que nós vamos fazer? Vamos tentar calcular a integral dessa função h e ver que a integral dessa função h vale zero. Tá? Como é que a gente calcula a integral? Pega uma partição, né? Então, se P é uma partição de AB, e eu escolho CI tal que h de CI é zero, posso fazer isso? Vamos pensar, você pegou teu intervalo AB, fez uma partição. Na hora que você faz uma partição, você divide esse cara em subintervalos, não divide? Quantos pontos tem dentro de cada subintervalo? Cada subintervalo é um intervalo, tem infinitos pontos. E a gente até já viu que a quantidade é a mesma que da reta real inteira, mas não importa. Então, dentro de cada subintervalo da partição, existem infinitos pontos. Tem chance de todos eles a função ser diferente de zero? Claro que não, né? Porque a função h,
ela é diferente de zero num número finito de pontos. Dentro de cada intervalo tem infinitos. Então, o que eu posso fazer? Eu posso pegar uma partição e dentro de cada subintervalo eu pego um ponto CI onde a função h vale zero. Sempre tem, porque na maior parte do tempo a função h vale zero. Tá bem? Então, qualquer intervalinho sempre vai ter pelo menos um. Na verdade, tem infinitos pontos CI onde h vale zero. Escolhi. Quanto que dá a soma de Riemann da função h relativa a essa partição e essa escolha dos CIs? Como é que era a soma de Riemann? H de CI vezes delta TI. Quanto vale H de CI vezes delta TI? Zero. Portanto, eu tenho uma soma de Riemann que vale zero para qualquer partição. Então, se eu pegar as normas das partições tendendo para zero, todas as somas de Riemann construídas dessa maneira vão valer zero. Então, eu achei somas de Riemann que convergem para zero. Eu sei que a minha função é integrável, não é? Então, qualquer soma de Riemann tem que convergir para o mesmo valor, que é o valor da integral. Se eu achei algumas que vão para zero e todas têm que convergir para o mesmo valor, quanto vale a integral? Zero. Tá? Então, isso me implica, tudo isso que eu falei, né? Implica que a integral de A até B de H de X dx é zero. E quem que é a integral de H de X? A integral da diferença é a diferença das integrais, né? Então, se essa diferença vale zero, é porque as duas são iguais. Provamos o resultado. Tá? Vamos ver como é que a gente usa isso na prática. Vamos pegar dois exemplos, fazer umas continhas. Deixa eu pegar esse aqui. As contas dão bonitinhas. Vamos pensar que a nossa função f de x não precisa ser necessariamente contínua e essa aqui não vai ser mesmo, tá? Ela é x ao quadrado para x entre 0 e 1, tá? E vale 2 sobre x quando x for estritamente maior do que 1. Tá? Como é que é o gráfico dessa função? A gente sabe desenhar? Até o 1 é uma parábola com bolinha fechada, tá certo? No 1, pela direita, ela tende a valer quanto? 2, né? Mas é bolinha aberta. E aí daqui pra frente ela é 1 sobre x. Tá bom? É uma função. O que eu posso dizer a respeito dessa função? Descontínua. Dúvida? Certo? Uma função descontínua no ponto 1. Como é que eu faço para calcular, por exemplo, a integral de 0 até 2 de f de x dx? O que que aquela quarta propriedade do teorema das propriedades da integral de Riemann dizia? Se você tem uma integral no intervalão, eu posso quebrar em dois intervalinhos de juntos e somar, né? Então, isso eu posso escrever como sendo a integral de 0 até 1 de f de x dx mais a integral de 1 até 2 de f de x dx. Tá certo isso? Vale? Quanto vale a integral de 0 até 1 de f de x? Integral de 0 até 1. No intervalo 0, 1, f de x é x ao quadrado. Aqui você tem que tomar um cuidado. No intervalo de 1 até 2, quem é a tua f? Ela não é 2 sobre x. 2 sobre x é no intervalo de 1 até 2 aberto. Né? X é maior que 1. Mas o que esse teorema está me dizendo? Que o valor da integral, como é que eu posso ler isso? Que o valor da integral daquela função no intervalo aberto e no intervalo fechado é o mesmo. Por quê? Eu posso pensar na função 2 sobre x com bolinha fechada e calcular essa área aqui. É a mesma coisa. Tá bem? Então, como eu estou alterando o valor da função num único ponto, a minha função f é essa. A minha função g é, se você quiser, bota a bolinha aberta aqui, bota a bolinha fechada aqui. Qual é a diferença da função f para a função g?
Elas são sempre iguais, exceto no ponto x igual a 1. E quando eu troco num único ponto o valor da função, eu não altero a integral. Então, eu posso fazer a conta desse jeito mesmo. Isso aqui vira 2 sobre x. E a gente sabe fazer isso. X ao quadrado, a primitiva, x ao cubo sobre 3. De 0 até 1 vale 1 terço. Esse aqui vai dar 2 vezes o log. De 1 até 2 vai dar log de 4. Ou 2 ln de 2. Tá bem? Ln de 1 é 0. Então você pode fazer a conta desse jeito. Se é um ponto só, você muda. Tem que tomar um cuidado. Se a função explodisse para infinito aqui, né? Se fosse uma coisa tipo 1 sobre x menos 1, aí tem que tomar muito cuidado. Porque não tem nenhum valor que eu completo aqui. Se quando eu chego no ponto, a função explode para infinito ou menos infinito, a gente estuda uma coisa que chama integral imprópria. Vamos ver nas próximas aulas. Então vamos ver, tá claro como é que você faz a conta? É meio que faz a conta sem se preocupar, assim. Mas com. Você finge que não se preocupa, mas toma os devidos cuidados, tá? Um segundo exemplo é assim. Eu tenho f de t, é a função t para t entre 0 e 1. E para t maior do que 1, ela vale t ao quadrado menos 1. Sabemos fazer o gráfico dessa função? Sim, né? Como é que é o gráfico dela? Entre 0 e 1 é abcetriz, bolinha fechada aqui. E do 1 para frente, o que que ela é? X ao quadrado menos 1, né? Dá uma parábola. Tá certo? Se quiser pensar, é isso aqui. E aí o que eu estou interessado em olhar é o seguinte. Eu vou olhar para a função f de x, que é a integral de 0 até x de f de t dt. Tá? Cuidado aqui, veja que eu coloquei variável diferente, né? O extremo de integração não é a variável de integração. Tá bem? Então, pergunta: por exemplo, se eu pego um x menor do que 1, quanto que vale f de x para esse x aqui? É a área desse triangulinho, tá bom? Se eu pego x igual a 1, é exatamente a área do triângulo inteiro. Se eu pego um x um pouquinho maior do que 1, o que que é a área? É a área do triângulo inteiro mais esse pedaço. Tá certo? Ela vai acumulando toda a área embaixo do gráfico da f. Vamos escrever essa expressão por extenso? Quem que é f de x? Se o x está entre 0 e 1, como é que a f é? Se o x está entre 0 e 1, f de t é t. Quanto que vale a integral de 0 até x de t? T ao quadrado sobre 2, de x até 0, x ao quadrado sobre 2, tá bom? Qualquer que seja x entre 0 e 1, a área acumulada embaixo desse gráfico é isso aqui. Tá certo? Como é que você calcula isso? Quanto que é a primitiva desse cara? T ao quadrado sobre 2. No x vale x ao quadrado sobre 2, no zero vale zero. Isso aqui. Embaixo tem que ter um cuidado, né? Deixa eu escrever isso, vai. Com cuidado. Integral de 0 até x de t, dt, para x entre 0 e 1. Embaixo, como é que é? Vai ser toda a área acumulada nesse pedaço. Então, é a integral de 0 até 1. De f de t dt, mais a integral de 1 até x de f de t dt. Muito bem, quanto que é f de t quando t varia entre 0 e 1? É t. Tá bom? Todo mundo acompanhou isso? Sim? Quanto que é f de t quando t é maior do que 1? T quadrado menos 1. Então, eu consigo escrever tudo bonitinho aqui, né? O que que vira isso? Esse cara, a gente calculou, escrevi direto lá, desculpa se eu fui rápido, x ao quadrado sobre 2, quando x está entre 0 e 1. E esse cara aqui vai dar o quê? Quanto que dá esse fator, essa parcela?
t ao quadrado sobre 2, de 0 a 1, ou simplesmente a área do triângulo, né? 1 vezes 1 sobre 2, meio, mais, quanto que é a primitiva desse cara? T ao cubo sobre 3 menos t, isso de 0 até x, de 1 até x, desculpa. Tá certo? Então, o que que vai dar isso? X ao cubo sobre 3 menos x. Menos 1 terço mais 1. Tá bem? Isso aqui vale se o t for, se o x for maior do que 1. Tá, então tem uma função de chavinha aí. Qual que é a pergunta natural que a gente faz no cálculo 1 quando você tem uma função de chavinha? Será que ela é contínua, derivável? Nesse ponto, né? Vamos ver o que que acontece. Quanto que vale, como é que eu faço para saber se a função f é contínua? Olha, para x entre 0 e 1, está claro que ela é contínua, ela é um polinômio. Para x maior do que 1, ela é outro polinômio. Então, nesses pontos, com certeza ela é contínua. Aonde que me interessa descobrir? No ponto x igual a 1. Como é que eu faço para ver se a função é contínua no ponto x igual a 1? O limite dela tem que ser igual ao valor no ponto, né? Aula... Segunda, terceira aula que a gente fez, né? Então, vamos lá. Tem que calcular isso. Quanto que vale o limite quando x tende para 1? E aí eu vou precisar fazer os laterais, né? Quando x tende a 1 pela esquerda, o x é menor do que 1. E, portanto, f de x é igual a x ao quadrado sobre 2, isso dá meio. Quando x tende a 1 pela esquerda. Quando x tende a 1 pela direita, quanto que dá? Quando x tende a 1 pela esquerda, a cara da pela direita, desculpa, a cara da função é essa aqui. E quando x se aproxima de 1, pode fazer as contas, vai dar meio. Então é igual. E quanto que vale a função no ponto x igual a 1? Meio. Então os limites laterais são iguais, portanto o limite existe. O limite é meio e é igual ao valor da função. Isso implica que f é contínua. Vou até escrever aqui para enfatizar, olha. Inclusive em x igual a 1. Tá? Ou seja, mesmo a função f' tendo uma descontinuidade, a área acumulada é contínua. Tá? Então, a função f' tem uma descontinuidade nesse ponto. Mas a área acumulada é contínua nesse ponto. Qual que é a próxima pergunta? Se a gente sabe que é contínua, falta ver que é derivável, ou ver se é derivável, né? Então, vamos lá. Como é que eu faço para ver se a função é derivável? Para calcular f' no ponto 1, nos outros pontos está claro que ela é derivável, né? Quanto que a derivada antes é x? Coincidência, né? A derivada para x menor do que 1 é o valor da função f' num ponto menor do que 1, e se o x for maior do que 1, na hora que você derivar isso aqui, dá isso. No ponto x igual a 1, eu vou precisar olhar o limite quando x tende a 1 pela direita e pela esquerda, f de x menos f de 1 sobre x menos 1. Tá? Então, olhando os laterais, quanto que vale o limite lateral à esquerda? Quando x é menor do que 1, como é que é a cara da função f? X ao quadrado sobre 2 menos meio, né, que é o f de 1, sobre x menos 1. Se você quiser, bota um meio em evidência, quanto que dá isso? Fica x2 menos 1 em cima, né? Aí se você quiser passar vergonha, você calcula isso com L'Hôpital ou fatora mesmo, né? Vai ficar x mais 1, x menos 1, corta. Vai dar x mais 1 vezes meio. Então, quando x tende para 1, isso aqui é 1. Tá bem? Quando x tende a 1 pela direita, como é que fica? Vai
vai dar limite x tendendo a 1 pela direita. Quem é o f de x agora? X ao cubo menos x, quanto que dá aquela coisa toda? 2 terços mais meio, né? X ao cubo menos x. Aí você vai ter 2 terços mais meio, mas eu vou ter que subtrair o valor da função que é meio, dá só isso aqui. Tudo isso dividido por x menos 1. Tá? Quanto que dá isso? Se você substituir x igual a 1, dá 0 em cima. Peraí, tem alguma coisa que não está boa. X ao cubo sobre 3, claro. X ao cubo sobre 3, substituindo x igual a 1, dá 0 em cima, 0 embaixo. Hã? O meio, boa pergunta, cadê o meio? Esse meio que estava aqui, eu não vou fazer f de x menos f de 1? Quanto vale f de 1? Meio, cancelou. Tá? Então dá isso aí certinho, e você vê que você tem um 0 em cima, 0 embaixo, é um limite para calcular. Como é que faz? Fatora se quiser. Quais são as raízes do numerador? Não sei. Mas aí aqui, se você quiser, você faz com L'Hôpital. Aí não precisa ter vergonha, né? Dá 0 sobre 0. Aqui vai dar x ao quadrado menos 1. Quando x é igual a 1, isso vale 0. Tá? O que, que a gente conclui? Os limites laterais não existem, portanto, a f, quer dizer, existem, mas são diferentes. Portanto, f não é derivável em 1. Então, o que, que aconteceu? A função dada pela integral... A função dada pela integral é contínua, independente da descontinuidade da função original, mas ela não é derivável no ponto onde teve essa descontinuidade. Tá? Particularidade desse exemplo? Não. Tá? A gente tem um teorema, eu vou escrever enunciado, a gente demonstra ele na aula que vem, tá bom? Então, o teorema que a gente tem é um teorema que te diz exatamente quando que uma função dada por uma integral é contínua, quando ela é derivável e quanto é a derivada em cada ponto. Vamos pegar o enunciado ali direitinho? Tá? Então, se f é integrável um certo intervalo fechado AB. E você tem um C dentro desse intervalo. Então a gente pode dizer o seguinte: a função f de x, que é a integral de C até x de f de t dt, é contínua. Tá bom? Mas tem umas sutilezas aqui que a gente não vai poder tratar muito, mas vale a pena comentar. A função f é contínua e nos pontos de continuidade de f', f', f maiúsculo, é derivável e vale f' linha nesses pontos, num ponto P onde f' é contínua, vale essa fórmula. Tá? Já vimos uma coisa parecida com essa, lembra? Quando a gente provou que toda função contínua admitia primitiva, a gente provou quem que era o candidato à primitiva, exatamente um cara desse tipo. Aí eu mostrei que o f de x menos f de p sobre x menos p, mas a gente fez o limite com x e x mais h, né? F de x mais h menos f de x sobre h dava um certo valor. Qual que era a diferença? O que, que tem de diferente agora em relação a antes? Antes, eu estava supondo que a minha função f era contínua em todo o intervalo. Aqui não. Aqui a função não precisa ser contínua em todo o intervalo. Se ela for contínua num ponto, então a função dada pela integral é derivável naquele ponto e a derivada é igual ao valor da função original naquele ponto. Então aquela coisa que a gente fez antes era essa situação quando a f era contínua em todos os lugares. Aqui eu estou estendendo para o caso em que a f não é contínua em todos os lugares. E a gente já viu uns exemplos engraçados, né? A gente viu exemplos de funções que eram contínuas num único ponto.
Se essa função que é contínua num único ponto, se ela for integrável, o que que esse teorema está dizendo? Que a área acumulada embaixo do gráfico dela é uma função contínua e só vai ter derivada nesse único ponto onde a função original era contínua. Então, você consegue imaginar uma função que é contínua em todos os pontos, mas que não tem reta tangente em nenhum ponto, exceto um? Quer dizer, é uma coisa que você desenha sem tirar o lápis do papel, mas que em nenhum ponto tem uma reta tangente. Não, a constante ela tem a reta tangente a mesma em todos os pontos. Ela é uma função que você desenha sem tirar o lápis do papel, mas em cada ponto ou não existe o coeficiente angular ou, dependendo de por qual lado você vai, ele dá valores diferentes. É uma curva muito maluca, mas existe. Tá? Então pode ter situações desse tipo. Se você tiver uma função que é bastante descontínua, mas ainda assim integrável, e a gente conhece um exemplo, lembra aquele primeiro exemplo, aquele da lista 1? Aquela função de Tomé? Que ela era descontínua somente nos números racionais? Uma função que é descontínua nos números racionais, a gente não tem como ver, mas ela é integrável. Sendo ela integrável, a área embaixo dela produz uma função contínua, e quando que ela vai ser derivável? Somente nos pontos irracionais, que é onde ela é contínua. Então, em cada ponto irracional tem a reta tangente, um pouquinho do lado tem um irracional que não tem mais. Tá? Então, na aula que vem a gente prova esse teorema e ver como é que usa ele para resolver, por exemplo, os exercícios da lista. Tá? Com isso, a gente já mata a lista inteira. Dá para fazer tudo. Pelo menos até a seção 4.